sou o Pedro Dávila e hoje eu estou aqui na Fispal 2023. E a Elgin não poderia deixar de estar nessa feira fantástica. E aqui nós estamos apresentando a GELATTA Expresso E3 Ultra Compacta. Uma máquina que cabe em qualquer lugar, com sorvete delicioso, com uma ótima textura. A E3 é uma máquina ideal para você levar aí para sua cidade, para você colocar no seu ponto de venda. Além do sorvete Expresso, a máquina GELATTA E3 Ultra Compacta, ela também produz açaí, ela vai produzir vários tipos de sorvetes que você vai abastecer e vai vender aí no seu ponto de venda. Eu vi muito mais do que você imagina.